Já estamos online? Estamos online! Olá você! Como você está? Estamos aqui, cenário novo, né? Vida nova, olha só! Esse microfone é pesadíssimo, olha! Tudo que é pesado é de qualidade, né? As pessoas falam, né? Tudo que é pesado é de qualidade. Vocês já repararam nisso? Tipo, mas é verdade, gente! Tudo que você vai comprar um, um carrinho, né? Quando eu era criança. Né? Se eu comprou um o carrinho, o carrinho que era pesado era mais caro, porque era feito de ferro, né? made, of, made of steel. Né? Então, era pesado, era mais barato. Né? Era mais caro, na verdade. Ok? Estamos aí para mais uma livezinha de Quinta, você que está aí vendo, né? Hoje foi, hoje foi o maior clickbait da história. Né? Que você botou Harry Potter, diz que tem, que o povo vem. Né? Diz que tem que o povo vem olha só, hoje a gente vai explorar um pouquinho esse mundo fantástico de Harry Potter, tá? Deixa eu só entrar aqui, ó. da College Online. Eu podia fazer o jingle da seda, hein? da College Online. O que vocês acham? Eu copiei do Eta Carreiro. Beto é Carreiro... Quem tudo a ver, hein, Que hoje a gente vai falar de cavalo também. O que será que vamos falar hoje? Hã? Hã? Olha só, eu peguei aqui dez palavrinhas, vou explicar um pouquinho para vocês também do vocabulário, tá? Se vocês gostarem, a gente faz... Né? Eu tava doido pra fazer um react de Harry Potter. Não um react, né? Um post-react, porque eu já vi o Harry Potter e tudo. Né? Aí, ó, o dia que eles voltam pra Hogwarts é muito bom, é muito bom. Dá aquele calorzinho no coração, né? O Harry vira ministro, né? Ministro da. da do... Ele vira Auror, né? Olha só. O Weasley também, né? Todo mundo vira, né? Auror quase. Mas que coisa, né, velho? O Harry tinha que ter um posto melhor, né? Que a Aurora é tipo um agente da Polícia Civil, né? Ah. Gente, pelo amor de Deus, não tô falando nada dos policiais civis, não, tá? Dos policiais civis, não. Eles realizam um ótimo trabalho, tá? Tô falando aqui assim, é, o Harry podia virar, sei lá, um presidente da, da magia, né? Existe presidente da magia? Não tem, né? É. Vocês entenderam o que eu tô falando, né? Olha lá, Jéssica já chegou ali. Boa tarde, Jéssica, né? Eu tô adorando esse microfone. Esse microfone parece um microfone de Kruner. Né? Vocês já lembram de The Temptations, né? Que era, era quatro caras para um microfone, né? Aí eles tinham que ficar meio assim arqueadinhos, ó. Mas esses microfones são muito bons, né? Todos esses microfones de tubo assim são antigos, né? São muito bons. Pesado? E aí a dica é pesado é bom. Beleza? Então ó, vamos lá começar aqui a nossa livezinha de Harry Potter, né? Eu já vou abrir falando uma coisa aqui. Para quem nunca é, é, percebeu isso, né? A maioria dos nomes em inglês, eles têm, eles têm, os sobrenomes, na verdade, né? Eles têm uma origem muito engraçada. Não sei se vocês já, já ficaram sabendo disso. Mas antigamente as pessoas não tinham sobrenome, tá? Isso era no mundo inteiro. Então, por exemplo, Leonardo da Vinci, né? O Leonardo, por que ele chama da Vinci? Porque ele é da província de Vinci na Itália. É? Rafael de Sansio. Por que, que Rafael de Sansio? Porque ele vem da província de Sânsio, na Itália. Né? Até o sobre, meu, meu sobrenome aí, Caetano, né? ele é um patrinômio. Né? Ele é um patrinômio, por quê? Porque vem de um. Né? Tem duas, duas referências a Caetano, né? O primeiro é Caetano Patrinômio, que é o um nome, igual o Caetano Veloso, né? E o outro são os Gaetanos, que vieram de Gaeta. Então o cara chegava aqui, olha pra você ver que loucura, o cara chegava no Brasil. Com um nome só, não tinha sobrenome. Aí só fala assim: é da onde? De onde você veio? Ah, de Gaeta. Então, esse é o José Gaetano, né? Que é o cara que veio de Gaeta. Que interessante, né? Da Silva? Quem vem da Selva? É mesmo? Aí, ó. Da Silva, né? Eu tenho Silva no meu nome. Rafael Silva Caetano. Falei. Né? Então, ó. Aqui né, na língua inglesa a gente tem basicamente a mesma coisa. Olha para você ver. Só que aí na língua inglesa a gente tem uma variação. Pode ser do lugar onde você veio. Pode ser da profissão que a sua família exercia. Né? E qual que era o terceiro? Ah, é. Pode ser se você é filho ou neto de alguém. Ah, como é que eu vou saber isso? Por exemplo, Will Smith. O né? que, que é Smith? Você pegar Smith em inglês é o quê? É é como é que chama Smith é Ferreiro né Ferreiro então Will Smith é o que é o Will Ferreiro então provavelmente que é a família dele né é, trabalhava com ferro com ferragem né ou, ou era ferreiro Nossa tá umas bacana Ferreiro né isso vale para muita coisa depois é Margaret Thatcher Thatcher é o cara que, que é fastelhado, Thatcher né então Thatcher, né? Então a Margarete que faz telhado, olha que fino, né? Todo mundo acha, né? Que sobrenomes em inglês, nossa, que fino, o cara. Chama, né? Sei que é lá, é né? tudo nome de, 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 de trabalhador, working class heroes, né? E a mesma coisa serve para o nosso aí, ó, nosso Harry Potter, né? Porque que é o Potter, é o cara que faz pottery, é o cara que faz pote, olha aí. Bum! É? E, qual, e olha pra você ver, eu vou, vou mais além. É? Que que o, que que o que que o Harry era muito bom? Qual que era a matéria que ele era mais bom, de, mais melhor de bom? Encrenca? né? Mis, Mischievers. Como é que é o nome do maroto mesmo em inglês? É o mischievous, né? Mischieves Map of, of the... Maru, Maruver, é, Maruver, Maruder, é alguma coisa assim. Isso é uma palavra que quase ninguém usa, tá em, em inglês, por isso que é difícil, né? Porque maroto a gente ainda usa em, em português, né? Mas em maroto em inglês a gente não se usa. Maruver, né? Maruver, alguma coisa assim. Tá? Então olha só, Clarine, olha só quanto tempo. Então não é? Qual, vocês, vocês não, falam, não olharam para mim? O mapa do Maroto? Como é que chama? O mapa do Maroto? É The Map? Marooters. Marooters Map. Aí, ó. Tá vendo? O Papa do Maroto. Né? Então, olha só. Eu nunca imaginava que era essa a tradução. <laughs> né? Então, ó. E qual o James Potter? Devia, eles até traduziram James só para Tiago, mas não traduziram Tiago Poteiro. <laughs> né? Então todas essas esses sobrenomes, eles vêm, né, de de ah, né, de de coisas, dá aqui. Então, eles vêm o quê? De profissões, né? Tem o Goldsmith também, que é o ourives, que é mais. Tem o a Elizabeth Taylor. Taylor é o quê? É alfaiate, Taylor, né? A gente tem aí a lista é eterna, tá? Tem muito aí. Muito good. Então olha lá, Lembre-se disso. E a gente tem também os Macs, né? O Mac, MacDowell ou O'Donnell, né? A Minerva chamava era ou. Como é que era o nome da Minerva? Era ou alguma coisa. Hã? McGonagall, né? O que é o Mac e o O? É filho de e neto de, né? Então, Ou e Mac, né? Aqui na, na Irlanda é muito comum falar assim: Mac, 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 MacGregor, Mac, MacGregor, né? O filho do Gregor, né? Do Gregor. Gregor é um nome, né? McGregor é filho do Gregor. Ou é o. Como é que é? Acho que é o O, né? O Donald. É né? o neto do Donald. Ou é o contrário? Um é o neto, outro é o, o filho. Tá? O Mac e o O. Beleza? Ó, pra você ver, eu falo com tanta convicção, que pode ser mentira. Tô inventando um monte de coisa aqui pra vocês vocês estão acreditando. Tô brincando, confere aí. Tá? Depois vocês me contam aqui nos comentários. Ó, enough. Enough talking, né? Vamos para a nossa listinha ali de palavras que você tem que aprender, tá? Se você quer ali ler pelo menos o primeiro livro do Harry Potter ali, tá? Então vamos lá. Deixa eu ver. Ixi, peraí, aí, eu tenho que ligar, né? Senão não vai. Olha lá, o primeiro que a gente tem é Butterbeer, né? Butterbeer. Olha lá, Butterbeer, olha que delícia. Para quem não tá vendo aí, ó, é um gif animado com as bolinhas ali de Butterbeer, tá? Né? Butterbeer. Então, ó, Butterbeer é muito simples. Olha só. Se a gente dividir Butter e Beer, né, A gente vai ter Manteiga e Cerveja, né? A famosa Cerveja Amanteigada, né? <laughs> Tiago Dói. Tiago Potter. Tiago Potter, né? Então, olha só. Butterbeer é aquela famosa Cerveja Amanteigada, né? Então, o que, que é ali, ó? Frothy, buttery, hot Drink served in Hogsmeade. Né? Então, Hogsmeade era o, era o pub, né? Que eles iam lá. Não era bem um pub, né? você não pode... É um vilarejo, né? Você é assim, né? Então, qual o nome do pub? Era o Pony... Não, o Poço Saltitante é do... Senhor dos Anéis, né? Olha só. Eu... Tem tanto tempo que eu não vejo. Né? Então, lá. É aquela... Né, aquele drinkzinho que tem ali aquele saborzinho de manteiga, né? Então, ó, você tem dois tipos, né? Você tem aquela que é, é, é alcoólica e a não alcoólica que eles para as crianças lá. É, o, é isso aí, é o Three Broom Street, three, three Broom streak. Hog, ah, oh, Hog's Head Inn, Hog's Head Inn, uh, Hog's Head Inn, é isso aí que eu tava procurando. Beleza? Então, vocês viram lá né, que é a tal da cerveja mantegada né? Que aquela cervejinha com gosto não é cerveja, né? Gente, você tem que tomar cuidado com uma coisa. Beer aqui, né? É, nos países que falam, ele pode, ele pode ser beer, beer mesmo, tá? Mas às vezes ele é só um nome para uma bebida que foi processada e tem carbonada, tá? Então, por exemplo, você tem o ale também, né? Que a gente usa para cerveja, né? Pale ale, né? Então, o que acontece? Ale também pode ser um, um, uma, uma bebida carbonada, tá? Então, não necessariamente ela é alcoólica, tá? Então, quando vocês virem Butterbeer, não necessariamente ela é alcoólica, ok? Muggle. Muggle, muggle, muggle. O que é o muggle? Né? Que a tradução foi até boa, assim, né? Que foi boa, mas mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos, né? Foi traduzido para trouxa, né? O muggle né? que que é o muggle ali ó eu botei um hp ali embaixo para vocês verem também uma tradução mais específica né para o universo de harry potter ali tá então muggle então muggle é o quê? a person lacking a skill ok então uma pessoa que sem habilidade tá isso é uma palavra bem antiga que se chamava uma pessoa é bem um banana, né? Seria um banana, um trouxa. É, não é bem um trouxa. É um... Lá em Belo Horizonte a gente chama de Zé. Nossa, esse cara é um Zé mesmo, né? Que não sabe fazer... Pessoa que não sabe fazer as coisas, a gente chama de Zé. Nossa, esse cara é um Zé mesmo, né? Perdão aí a todos os José, tá? Do, do, do Brasil. Tá? Mas olha lá. A person lacking a skill... An, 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 eu an essa palavra, an, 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 an unimaginative adult who doesn't understand children tá então olha só você vê que quando ela fez né quando ela utilizou essa para a palavra muggle né para denominar Harry Potter olha como é que ela que a JK Rowling foi inteligente ela botou lá An unimaginative adult that doesn't understand children. Então, como o universo né, de Harry Potter ele é todo voltado para aquela mágica infantil, né, o Muggle, que é representado lá, ele é o quê? Ele é aquele adulto que fala assim: Pai Noel não existe, não, velho. É aquele adulto que estraga o prazer da criança, né? Então, foi isso que ela quis dizer, por isso que ela botou né, que as pessoas são non-magicals, non-mag, no, non -ma, non né? <laughs> é isso aí, Clarine. No, no Nordeste é abestado ou bestalhado, né? Abestalhado, exatamente. Nossa, imagina que tradução maravilhosa localizada, né? Muggle para abestalhado, ia ser sensacional. sensacional. Eu não sei o que as pessoas não, não ousam, né? Um pouco mais, né? Então, lá os non mad né? Que, que eles já, já chamam no, no nos Estados Unidos, né? Os non-magie, não é, que são as pessoas que não têm é, poderes aí, né? Beleza? Ó. Moving on. Like tonight I'm moving on. Moving ahead. Tonight I'm moving on. Moving ahead. Eu tô me sentindo muito DJ. Mas... Olha lá. Anti-venom. Né? Então, olha lá, aqui eu tenho uma palavrinha bem legal, né? Quem lembra aí da porção 73 lá, né? Anti-Venom, que que é isso aí, né? Um anti-Venom, o próprio nome aí já se fala anti, né? Que que é o anti, né? Quer dizer contra, anti, igual anti em português mesmo, né? E venom é veneno, então esse é o famoso antídoto né? Antídoto, que é muito comum, né? Professor Snape, né? Que era o, que era o professor de, de poções, né? Ele era um especialista nisso, fazer, né? Poções contra poções, né? Coisas assim. E ele fazia também, obviamente, muito an muitos anti-venoms, ok? Então vamos dar uma, uma olhada na definição, até lá. An anti-venom or anti-poison, ok? São variantes aí, né? That Counter attacks a specific venom, such as. oops, uh... ready, Such as that of a snake. É? Eu não sei se vocês sabem, fica muito. Eu estou precisando de uma escorada aqui. Eu sou velho. Está fica... tá muito. O som está. Uou, uou. Uou, uou, uou. Pate maionese. Uou, uou, uou. Você é minha maionese. Uou, uou, uou. Você é minha maionese. Quem lembra de Dog Funny aí vai lembrar pate maionese. É? Então, olha lá. Se você, né, lembra, Para quem não sabe aí, eu já trabalhei com, com sorologia, né? Meu primeiro emprego era toxinologista no renomado Hospital João 23, cidade de Belo Horizonte. Lá trabalhei com o doutor Délio Campolina, o, o diretor da Sociedade Brasileira de Toxicologia, né? Um monte de só profissional de ponta e eu, <laughs> né? Então eu trabalhava exatamente com isso daí, ó, anti-venoms, né? Com administração de, anti, né, de antídoto, essas coisas aí, né? Trabalhei com serpente, escorpião, aranha e tudo mais. Né? Há muito tempo atrás. Inclusive, eu tenho vídeos na internet, né? Que quando o pessoal acontece os acidentes com cobra lá em Belo Horizonte, eles iam lá no João 23, me filmava. Muito feio, por sinal. Tinha 21 anos, gente. Olha só, menino. Né? Então, olha só. Anti-Venom. Tá? Pode ser chamado anti-poisonous. Tem uma diferença entre venom e poison aí, tá? Porque venom né? e venomous e poisonous né? são duas coisas diferentes, como a gente tem em, em, em português. Tá? Peçonhento, por exemplo, é aquele animal né? que tem um aparelho para ele inocular veneno. Né? A cobra, por exemplo, a cascavel é uma cobra peçonhenta. É? Mas por exemplo, o sapo, o sapo ele é venenoso, mas não é peçonhento, porque é secreta da pele, né? Então, é venenoso, mas não é peçonhento. Só que em inglês a gente troca. Venomous is é peçonhento e poisonous é venenoso, tá? Então vamos lá. Arithmancy. Olha só essa, eu tirei do fundo da cartola, hein? Arithmancy. Eu tirei essa aqui do fundo da cartola, sabe por quê? Que é interessante uma coisa. Como eu já falei aqui, na língua inglesa às vezes as palavras é muito parecidas com o alemão, né? Elas têm às vezes a raiz anglo-saxônica, anglo-saxons, né? Então o que acontece? No alemão ainda se faz muito isso, que é pegar duas palavras e juntar elas para fazer uma palavra, uma outra palavra com outro significado, né? Já desse exemplo aqui antes, che é o famoso stintia. O né? que, que é stinker? Stinkteer é gambá. Olha só, a gente tem uma palavra para sentir que é gambá. Aí que, que o que o alemão fez? Ele pegou o stink, que é fedorento, né? E tier que é animal, juntou eles numa palavra só, que é o stink né Então eu acho isso, né? Se você tem umas palavrinhas pequenininhas para poder juntar e facilitar a sua vida, né? E o inglês faz muito isso. Então olha lá. Erith mancy, né? Aqui não é muito isso, porque essas palavras derivam do latim também. Então, né? O que, que é a né Ancient study of the magical properties of numbers. Né? Como é que eu posso olhar para essa palavra e falar assim? Ah, isso daqui é a arritmancy, a, né? Eu não sei nem a palavra em português. Quem viu a tradução e me fala. Arritmancy, né? Essa é a primeira vez que eu ouvi essa palavra na minha vida. Então, olha lá. Mas sabe quem fazia isso? A irmã do Gugu. A, como é que era? Como é que era o nome da irmã do Gugu Liberato, gente? Ela fazia isso no programa do Gugu, ela fazia os negócios de números, lá via futuro no número. Né? Então lá. Não via, né, gente? Mas sim. É aritmancia, né? Então. Aritmancia. Agora, ó, vou explodir a cabeça de vocês aí. Olha, a Clarine aí já acertou, hein? O que, que é arithmancy? Vem de arithmetics, né? Aritmética. O que, que é aritmética? Né? É a parte da, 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 da matemática, né? Que mexe com números complexos, né? Aritmética. Então olha lá, arithmetic e mancia, né? É o que? É ver, né? Mancia. Tá? Então é ver pelos números aí. Me corrijam se eu corrija, se estiver errado, mas acho que mancia é isso, né? É, não tem outra palavra como mancia também? Porque tem necromancia, né? Necromancia. Que é também falar com os mortos, né? Um negócio assim, né? Ou ressuscitar os mortos. Ah, aí, ó. Não foi isso que eu falei, mas. <laughs> aí, tá vendo? Não foi o que eu falei, mas estamos perto, né? É má... Então a mancia ali é um tipo de mágica, né? Aritmancy, né? Faz sentido, porque necromancia, né? Quem jogou. Quem joga esses joguinhos de ID aí, ó, sabe o necromante, né? O cara que ressuscita os mortos ali, né? Então, é isso aí. É a mágica da aritmética, né? Meu diploma tem que servir para alguma coisa. Aí, ó, Clarine, já pode ver o futuro nos números, tá? Se vê um, se vê um número legal aí de para jogar né, num, num bingo aí no negócio, me fala, hein? Ai, gente, eu sou doido para provar isso daqui. Na verdade, a gente tem isso aqui, né? Esse, isso é um doce antigo antigo, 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 antigo. Quem, quem foi jovem aí na década de 80, 90, né? Ficou com a boca toda rasgada de, de, de pirulito ácido, né? Então lá, os Acid Pops, né? para quem não lembra, qual era o nome do cara que vendia mesmo? Dos, os Weasley's, né? Que, que eles montaram os, os Weasley's Twins, né? Eles montaram. Mas tinha um outro cara antes deles, não tinha? Ah, é vendido no carrinho do no trem para Hogwarts. Era isso mesmo. É? Olha lá, os Acid Pops. O né? que, que é Acid? Acid, mesma coisa que em português. né? Pops é o quê? Vem de Popsicle. Tá? Então, olha lá. den sweets that burn holes in your tongue. Available at Honeyducks or Hogsmeade. Ok? Então, olha lá. Wizarding sweets. Né? Então, eles são sweets. Eles são doces, né? That burns holes in your tongue. Because it's too acid. Né? Então, olha lá. L ah, uma coisa, tá? Popsicle e pops, eles são utilizados em países diferentes, de maneiras diferentes, tá? Então, por exemplo, lollipop. Né? Lollipop. Ele é o quê? Um pirulito, tá? Aqui... Pode-se utilizar pops pra picolé também, tá? Que a gente fala, né, popsicle, né? Mas, na verdade, o pops, só a palavra pops pode ser utilizada aí, né? Pra... pra um... Sorvete também, beleza? Sorvete não, picolé, verdade. Por que picolé chama de picolé? Você para pra pensar nisso picolé. Por quê? Picolé. Piccolo. Ah, pode ser do italiano, piccolo de pequeno. Um gelato pequeno, picolé? Piccolo. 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 Fica aí a, a É do italiano piccolo? Putz grila, velho. Aí, ó. Sinapse, sinapse, Sinapses. Deixa eu ver aqui se alguém mandou. Eu nasci em 1995. Não é da minha época esse doce. <laughs> Oi, gente. 1995 eu tava. que 10 anos já, hein? Tava. Já. Já, já tinha idade pra, pra capinar um lote. <laughs> então, olha lá. Seria tipo Deep Leak? Deep Leak! Nossa, Deep Leak. Era tipo um Deep Leak. É isso aí. Exatamente, né? Nossa, é bom, né? Mas depois você fica com a boca toda aberta, né? Nossa, é muito, mas é muito bom. É igual comer. Sabe, uma, uma das coisas que mais tem. Me lembra a minha infância? Comer pão francês fresco. Que você ficava com a boca toda aberta, porque aquela casquinha do pão francês parece uma navalha, né? Aí você comia lá, muito louco. E depois a boca. Toda aberta no outro dia, né? aqui do lado no céu da boca, tudo. é Saudades. Bons tempos. Ok? Então, lá. Alchemy. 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 Não é o Alchemy, né? Alchemy. Tá? O que, que é isso? Muito parecido com o português também. A medieval forerunner of chemistry. Ok? Alchemy developed out experiments to find. A method of turning base metals into gold and of making an, el an elixir. Eu sempre com umas palavras, velho, até em português mesmo, até eu não sei até hoje se é hieróglifo, hieroglifo, hieróglifo, lá, Carol, é, não sei, é, como é que chama o, é, muito ruim, rubrica ou rubrica. Isso aí tem umas palavras aí, transferir esse problema meu para o inglês também. Mas é elixir. Porque eu lembro de uma música eh, irlandesa chama The Humors of Whiskey. Muito boa. E fala assim: A da, The Elixir of Life and Philosopher's Stone. É, só que tá falando do, do whisky. Eh? Uh, base Metals into Go to Make it an Elixir of Life. Aí, ó: Elixir of Life. Elixir of Life. Elixir. Of life. elixir. não esquecer mais, Elixir. Né? Of life that would prolong life indefinitely. Né? Então, olha só. Isso aqui, basicamente, gente, eram duas coisas. Quem viu a, a, o Harry Potter primeiro lá, né, The Philosopher's Stone? Né? É o quê? A, a pedra filosofal. Né? The Philosopher's Stone. O que, que essa pedra filosofal faria? Ela pode transformar qualquer né? é, é, metal em ouro. Né? Mas olha para você ver que. E prolongar a vida também. né? Mas olha para você ver como é que os alquimistas, sem o poder da, da, da economia, né? sem o poder da economia, você não faz nada. Olha só. Porque se você aumenta, você faz muito ouro, você diminui o valor do ouro, Porque você aumenta a oferta de ouro, aumenta a oferta, diminui a demanda, aumenta o preço. E ninguém compra. Aí o preço que o ouro. O ouro depois tem que baixar muito barato que tem muito vocês sabiam que todo o ouro que a gente tem isso é uma verdade todo o ouro que a gente tem ele veio de asteroide nenhum ouro que a gente tem no planeta terra existiu aqui na formação do planeta terra é por isso que a gente tem tão pouco ouro né? e o ouro é tão raro e por isso é tão caro né fora que ele é um ótimo condutor também né? então tem é isso mas eu fiquei de cara. Eu fiquei taken aback quando o cara falou assim: não, todo o ouro que a gente tem, eu vi um físico falando, todo o ouro que a gente tem, ele veio de asteroide. Caiu na Terra e é por isso que ele é muito raro. Eu falei, que sensacional! Ouro é tipo o vibrânio do tempo dos tempos da, da realidade. Sensacional, né, velho? Eu fico cada dia mais horrorizado com o universo, né? Como diz o Deus é sensacional, né, velho? O cara é putz o bicho. Aí, velho, temos os próximos aqui, os Centaurs. Centaurs. Half man, half horse creatures. Centaurs live in the forbidden forest. Eu não gosto desses forbidden forests, esses nomes em forbidden forests, que eu acho muito muito clichê. Todo mundo entra, né? Forbidden forest que todo mundo sabe onde é. Que ninguém esqueceu. É muito, né? É igual é igual lá. A... Aí tipo assim, é por isso que vai a minha crítica. Todo mundo falar, ah, o Tolkien é muito descritivo e tal, mas o Tolkien sabia dar nome para as coisas. Porque ele falava assim, "Mirkwood Forest", que é uma floresta de Mirkwood, né? A floresta sombria. É por quê? Porque a floresta era tão densa que não entrava sol, né? Mas não era tipo assim, a floresta que nunca ninguém entrou, aí todo mundo entra, não, né? Não faz muito sentido. Eu gosto muito do Tolkien, do Tolkien né? Grande homem. Então, olha lá. Centaurs, very similar to Portuguese, centauro, né? Sabia que existe o... o... Tem o um centauro, é meio homem, meio é, é, cavalo, Correto. Sabiam que existe um que é meio homem meio touro? Mas ao contrário, você tem um minotauro, Minotaur, né, em inglês, que é o daqui para cima ele é touro, só que é o contrário. Agora você tem o meio homem meio cavalo, meio homem meio boi, igual centauro, chama bucentauro. Eu juro por Deus. Não é essa ação. Sério? Olha, tem... oh, eu, eu tô falando. Eu sei, não, gente. Quem tá pensando bobeira aí, conta conta tá? Mas de verdade. Não existe? Dá o um Google aí. Centauro. pode dar. Não existe? Dá aí, dá um Google. Bucentauro. Sério mesmo. Eu que gosto de, de mitologia, eu fico procurando essas coisas aleatórias. Aí eu falei assim, aí um dia eu vi a discussão dos caras falando assim, tá? O minotauro, que faz sentido, né? O centauro, minotauro, que é o touro, né? Mas centauro e o contrário existe? Não existe? É de búfalo, meio búfalo lá. Ó. Touro ou búfalo? Bucentauro não existe? Aí ó. Que okay, aí essa pérola de conhecimento para você, ok? Transfiguration, então a famosa transfiguração, transfiguration, o que, que é isso aí, né? Matéria da nossa gloriosa Minerva MacDougall, Mac né? Nossa, ela é escocesa, não é? Se eu não me engano, é Minera. Minerva, né? MacDougall, né? MacGonagall, né? MacDougall é outra coisa. <laughs> That McGonagall né? Então olha lá, o que, que é a Transfiguration? Olha lá, the art of turning one thing into another né? Então você transfigura uma coisa Transfiguration, tem outra palavra pra vocês Transmogrify né? para quem gosta de Haroldo e Hobbes né? Que é o Transmogrifier Ele tinha, ele tinha uma caixinha Ele tinha uma caixinha que chamava Transmogrifier. Para quem não lembra aí, né? Era uma caixinha onde ele colocava uma coisa e saía outra, né? E ele virou um verbo também, to Transmogrify. Hoje em dia, isso é uma coisa muito legal da língua inglesa, né? Porque as coisas vão entrando, vão virando, né? Pop culture, né? As vão virando pop culture a pessoa, e a língua inglesa vai assimilando isso para a língua inglesa. Por exemplo, Google, né? to google, hoje virou um verbo, que está no Merriam Webster, lá, está no Oxford Dictionary, né? Então, to google something é procurar algo, é um sinônimo de to search, tá? Então, o que acontece? Essa, essa palavra também, transmogrifier, foi uma palavra que ficou tão famosa no quadrinho, né? Que eles pegaram ela, né? Transmogrifier to transmogrify eu já vi gente usando. Outro dia eu estava conversando com um dos professores. Ele usou. Transmogrify. Né? Que é o quê? Que é transformar uma coisa em outra. Que é sinônimo de Transfiguration. Beleza? Transmogrify. Quem nunca leu aí? Auro, Auro Hobbes, né? Harold e Hobbes. Harold e Hobbes. Hobbes. Herbology. Esse, eu adoro essa cena as man, man, mandrágoras gri, gritadoras gritadeiras. Olá, study of Blends Professor Sprout is the herbology teacher at Hogwarts. Para quem não, para quem não é, pegou isso ainda, tá? Quem viu, Eu gosto porque é engraçadinho, mas é muito óbvio para quem né sabe inglês ou estuda inglês. Por exemplo, Sprout, né? Sprout quer dizer o que? Broto. Né, em inglês. Então você bota lá, o Professor Sprout, né? Professor Lupin. Né? Lupus, de lobo. Né? E se o cara quiser mudar de matéria? E se o cara quiser dar? Né? Aí não cola mais o nome com a matéria. Né? Então, isso aí não. É, é legal, é engraçadinho, mas não. Às vezes o cara nasceu pra isso. O Professor Sprout. Né? Nessa toada, o Harry Potter vai virar o quê? Vai virar professor de... Potter. Potteria. É Hã? É é é é é plantas Aí, pois é. Então pode ser que eles adaptaram, né, o sobrenome deles para ficar mais... É né, parecido com plantas. Isso aqui, ó, a mesma coisa que botany, ok? Então, só que por que que eles usam botany, ok? Então, só que por que que eles usam herbology? Porque herbology é um nome mais antigo, né? Her herb herbologia, é herb Herbologia? é herbologia. né? Antigamente, gente, o que a gente não, não, não lembra aí é que antigamente tudo que era ciência, né, era uma coisa mais solta assim, era uma coisa mais, né? Então, o alquimista nada mais era que um químico, né? Mas, mais era é óbvio, né? Que uma coisa não diretamente levou a outra, porque o sentido da, da da alquimia era mais quase religioso. Né? Então eles viram que a partir de certos elementos da, da, da alquimia, você podia transformar aquilo ali numa ciência categórica. Mesma coisa com a herbologia. Herbologia, os curandeiros de antigamente, né, os caras eram herbólogos, eram botânicos sem saber. Né? A gente que oficializou a coisa. Eles eram um faz tudo ali. Né? O cara era um médico, meio enfermeiro, meio herbólogo. Né? Herbology, tá aí pra você. E potion. Né? Olha lá. A liquid with healing, magical, or poisonous properties. Okay? Lembra que a gente viu o One Tea, né? o Anti-Venom. Anti né? Então, a, po a potion né? pode ter esses efeitos aí. Uma poção, né? A potion. Quem era o professor mesmo? Professor Snapes. Né? Professor Snapes. Que era uma sumidade né, em poção. Né? Você imagina, o cara, eu sempre achei o negócio do, do, do Professor Snape ser muito bom em potion, né? Eu sempre achei meio um negócio meio assim. Porque eu não sei se é porque eu jogo RPG tem muito tempo e você pode atacar com poção, mas poção é meio sabe, é mais massa se dar uns, um... né? Mas é... a ah, é, ele criou, né, uns feitiços também, né? O espectro patrono foi criou, não foi? Quem que foi que criou o patrono mesmo?

tem palavrinhas tem palavrinhas dez palavrinhas aí pra você né tá para você curtir aí Harry Potter com mais conhecimento agora eu vou dar uma repassada aqui ó é o nosso Harry ali com o com o Dobby a bolinha a bolinha a bolinha a bolinha Butterbeer Muggle anti venom Cuidado com o muggle aí, tá? Então, uma informação extra pra vocês. Nos anos 60, muggle era como você pedia para o traficante de drogas uma trouxinha de maconha. tá? Então cuidado quando você for usar isso daí, principalmente quando você vai escrever alguma coisa, tá? Depende, sempre contextualize o que você está escrevendo. Alright? Então a gente tem ali, ó, number two, muggle. Anti-venom. Aritmacy. Arithmancy, sorry, Arithmancy. Acid pops. Alchemy. Centaurus. Transfiguration. Herbology and Ocean. Okay? Se si você gostou dessa live aí, dá o seu like, dá um subscribe. Ativa o sininho, beleza? E se você gostou e quer ver. Ah, vamos fazer uma live do Senhor dos Anéis? Pronto. Hã? Estreia hoje os Anéis do The Rings of Power. Ok? Então, ó. Em, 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 pra combinar aí com a semana, na próxima semana vamos fazer uma live com vocabulário de Senhor dos Anéis pra vocês. Espero que você tenha gostado, todos os fãs de Harry Potter aí. Se você gostou, deixa um comentário aí. Fala assim, ô Titi Rafa, você é tão legal. Obrigado por essa live sensacional. Manda aí um afago pro teacher Rafa, eu gosto. Ok? Então, ó, see you next time. Beleza? Ficamos assim. Vingar de Leviosa.